Ah, você que acompanha a TVI em suas multiplataformas, pelo YouTube, pelo app ou pela TVC, chegamos a mais um encontro do programa de entrevistas Essa Gente Grapeúna, que vai ao ar toda terça-feira às 21h30 e todo sábado às 18h30, sempre com uma personalidade da arte, da cultura, da saúde, da educação, da política, do entretenimento, para falar dos traços culturais mais marcantes de um povo, da identidade cultural de uma gente, da nossa gente, dessa gente grapeúna. E como você sabe, antes de cada entrevista, nós temos um tributo à palavra, capitaneado por um artista da nossa região, dizendo um poema autoral ou fazendo referência a algum poeta, escritor que tenha sido inspiração na sua trajetória. Fique agora com o momento literário do Essa Gente Grapeúna, que você já sabe, é sempre feito para você. Aqui fazem morada sentimentos que se entrelaçam e me confundem, ora secos e sedentos, nem sempre repletos, mas sempre atentos. Por vezes se resguardam, vez ou outra, insistindo transbordar, traduzidos em palavra ou em lágrimas a rolar, aliviando o pesar. Na intensidade que chegam, dilaceram o que pulsa, em versos alentam encontram. Sigindo o que já foi esgaçado, rabiscando em folhas avulsas. E na conversa de hoje, nós vamos falar de psicologia, nós vamos falar da organização do movimento da psicologia em Itabuna, no sul da Bahia, estudando o local para compreender o global, então pensar também como é que a tendência, né, dessa ciência jovem, ela está organizada no Brasil e no mundo. Nós vamos passar pelos cursos, pela formação do profissional da psicologia, por que não falar também sobre saúde mental e com uma das referências de todo esse movimento, que é a professora Eurisa Santana. Ela está aqui para falar com a gente da sua história, da sua trajetória e uma trajetória que se confunde com a trajetória da psicologia. Então, como você já sabe, a nossa pergunta, aquela que abre a nossa conversa e dá as boas-vindas aos nossos convidados e convidadas, é quem é Eurisa, ela por ela. Bom dia, Oi. boa tarde, E boa boa noite, porque esse noite programa é reprisado, né? a todos os momentos que as pessoas puderem estar nos assistindo, agradecendo ao convite, que muito me sinto honrada nesse momento e reverenciada a todas as pessoas que possibilitaram que eu estivesse aqui no momento, porque nós não somos um indivíduo, nós somos coletividade. Nesse processo, nós somos coletividade. Principalmente na hora que me chamo por Eurisa, profissão psicologia. E isso é algo que realmente me seduz, porque eu me sinto totalmente identificada com a minha profissão, com o fazer psicologia e principalmente por promover psicologia na região, para que seja cada vez mais visível o profissional, o respeito à profissão, à competência e ao campo de estar solidário à sociedade em seu desenvolvimento e seu crescimento, em suas demandas de ser feliz, de ser humanamente feliz. Então, sendo Eurisa por Eurisa, Eurisa é filha de Eurico e Isabel, por isso Eurisa, Eurisa Maria de Santana, natural de Itabuna, Bahia, do bairro Nossa Senhora da Conceição, filha de um agricultor, trabalhador rural e de uma professora de alfabetização, que tem um irmão que já está do outro lado, mãe de dois filhos, avó de uma netinha linda. Então, isso é o que me une a todas as pessoas, seres humanos, em família, em crescimento e em ser feliz, em busca de sobrevivência pelo trabalho e pelo respeito à ancestralidade, né, a quem nos gerou. E nesse sentido também, Eurisa, como juventude, participante de grupo de jovens aqui da cidade, né, de adolescentes e estudante de música, formada em piano por Gladys Almeida, com muitas outras pessoas também são aqui na nossa cidade, e também professora de teoria musical e de história da música, estudante do Colégio Divina Providência. Ex-estudante, muito meu, o colégio está completando 100 anos de existência, né, desde a sua fundação, e estudante também da Universidade Federal da Bahia, do curso de psicologia, e que voltou em 1990 para aqui, para Itabuna,
E desde então tem trabalhado, tem vivido, tem se comunicado, tem se envolvido com as pessoas, que é o que eu mais gosto de ser. Envolvida com gente, porque eu gosto muito de gente. Né? Então, nesse movimento de ser pessoa cada vez mais, de promover a abertura de trilhas. Por aí eu fui passando por alguns lugares profissionalmente, né, que é Prefeitura Municipal de Itabuna, Telebahia, e até chegar na UESC, também passando pela FACSUL, que foi a implantação do curso de psicologia também da FACSUL, agregando sempre trabalho com pessoas, com colegas, e desde isso, é isso que me faz feliz. Agregar pessoas, promover trilhas e montar quebra-cabeças, que é o meu hobby. Pois eu gosto de montar quebra-cabeças. Já temos uma coisa em comum. Veja só, eu fiquei muito feliz em ter a oportunidade de conversar contigo, porque eu acredito que esse programa, essa conversa, mesmo que breve, um programa de 30 minutos, não dá para ir a fundo em tantas questões importantes como as que a sua história traz, mas porque ele pode ser sim um documento histórico. Nós vamos passar em revista um pouco desse movimento, desde os idos dos anos 80 até atualmente, falando dos marcos mais importantes da psicologia na saúde pública do município, na educação pública do município, na formação dos profissionais, né, desde a FTC, passando pela Unime, e agora com a sua liderança na organização do oferecimento do curso de psicologia na UESC. Então, eu queria lhe perguntar, como é que foi? Conta para a gente, de forma resumida, os principais marcos, os principais momentos da psicologia em Itabuna e como isso reverbera na Bahia e no Brasil. Olha, Itabuna é uma cidade muito rica em profissionais de psicologia, porque nós tivemos aqui, e nós temos ainda em vida, um professor de psicologia, que é José Antônio Formiglia Rebouças, que foi aluno do Piaget, né? Do Piaget. Então, isso é um fato histórico, memorável. É um professor que também foi professor da UESC, né, da Universidade Estadual de Santa Cruz, e também foi professor da FACSUL UNIME. Isso é um marco de referência muito forte. Nós temos aqui profissionais de psicologia que marcaram a história em psicologia organizacional, principalmente das empresas Messias e Águia Branca, que tinham psicólogos e serviços de psicologia muito bem estruturados. Essas profissionais, que eram mulheres, eram muito batalhadoras, elas trabalhavam também com a comunidade e traziam sempre inovações no seu campo de atuação. Tivemos outros profissionais na área clínica e, nesse sentido, tivemos um movimento de psicologia muito forte, muito intenso, que era a Associação dos Profissionais de Psicologia Seccional Sul, formado por psicólogos, e acolhia os psicólogos que chegavam de todas as procedências do país, do estado, para acompanhando seus esposos para fixar residência aqui. Nós também temos um profissional poeta, psicólogo, Antônio Baracho. Ele também ele foi dos baluartes da psicologia do trânsito aqui na cidade, aqui na região. E dentre outros profissionais que eu não poderia falar todos, mas esses representam bastante. Dentro de um histórico marcante, além disso, a representação do Conselho de Psicologia sempre se fazia presente também desde a década, do final da década de 80, principalmente, junto com a Associação dos Profissionais de Psicologia Seccional Sul, da Bahia. Nós tínhamos um grupo de psicólogos que eram do conselho, que era representante do conselho, para poder tratar dos documentos, especificamente dos documentos. E junto com a associação tinham as ações, que era o primeiro movimento que nós tivemos de psicologia para a comunidade, foi justamente esse grupo de profissionais de psicologia. Na época eram um pouco mais de 20 profissionais, né, para poder fazer nas escolas, e aí fazer uma orientação vocacional, entrevista, para poder trabalhar ansiedade também nas salas com jovens, com os pais. Nós tivemos esse movimento, né, um movimento voluntário, por ocasião das comemorações do Dia do Psicólogo, 27 de agosto. E isso deu a base para, já agora no século XXI, nós termos psicologia na praça. Esse movimento era Psicologia para a Comunidade e foi editado como Psicologia na Praça posteriormente.
Nós tivemos aqui, em 1990, um dos primeiros concursos públicos no âmbito nacional de psicólogos para a saúde pública. Entraram 4 psicólogos. Tá? Então, nesse daí, nós ainda temos em serviço a psicóloga Maria de Fátima Ferreira, e nós tivemos também uma liderança muito forte da profissional Maria Auxiliadora Costa, ela que chegou a ser coordenadora do serviço do CREAD, né, que é o Centro de Reabilitação e Desenvolvimento Humano, que funciona no São Judas, no espaço do Rotary. Então, esse movimento é um movimento muito forte que lançou as bases para um grupo crescente de psicólogos cada vez mais atuante e cada vez mais unidos para acolhimento, e que lançou também esse espaço para que fossem instituídos os cursos de psicologia da iniciativa privada. Iniciou-se com a FTC, logo depois veio a FACSUL. Na FACSUL eu fui a coordenadora e fui a discussora do projeto junto com o MEC. E isso também nós tivemos um dos poucos laboratórios de psicologia experimental clássico, com a caixa de esquina, né? O profissional, o pessoal estudante de psicologia da época vai lembrar desse processo. É, hoje não tem mais, agora os laboratórios eles são mais virtuais, por questões de ética de comportamento, né? Ética de pesquisa com humanos e com animais também. Esse processo foi modificado, está sendo trabalhado de forma, agora também com o uso da ciência, da tecnologia, de informação e comunicação, tudo isso avançando, e a psicologia não poderia estar também distante. Nesse contexto, nós vamos culminar com a chegada do curso para a Universidade Estadual de Santa Cruz. Mas também nesse contexto nós temos dois marcos que aqui em off a senhora me contava, que são as chegadas na rede pública de saúde do profissional de psicologia, antes mesmo do Brasil, e na educação básica. Então, queria que a senhora contasse para a gente, né, o contexto político, social daquela época, como foi esse movimento e quais são os ganhos dessas duas dimensões de atuação do psicólogo na nossa cidade. Bom, na época, nós tínhamos muito apoio dos empresários, principalmente que tinham os psicólogos das organizações. E também tínhamos apoio político. A proximidade política era bem maior, né? Na década final, década de 90, principalmente a proximidade política era bem maior. Então, nós colocamos como uma das ações pioneiras dentro do cenário nacional da psicologia para o serviço público, a iniciativa do prefeito Fernando Gomes, que foi ele que abriu espaço para a contratação. A gente pode parecer, era muito pouco, mesmo, mas isso deu a margem para que fosse crescendo. É verdade. Né? Isso abriu espaço. Essas psicólogas, elas foram distribuídas para o serviço público e também para o serviço hospitalar. Dentro desse sentido, foram cedidos também para o atendimento. E, posteriormente, nós tivemos já também pelo mesmo político, a lei para psicólogos e assistentes sociais nas escolas, né, que já está sendo regulamentada, foi regulamentada posteriormente no Brasil e também posteriormente está sendo aplicada em todas as outras escolas. Nós temos a lei, mas isso não significa necessariamente, nós tínhamos a lei, que significa necessariamente que esses profissionais foram contratados logo que a lei tivesse sido promulgada, né, assinada, sancionada pelo prefeito. Esse processo ainda vem junto com... Aí já entra a ativação dos conselhos. Entendo. Tá? Os conselhos fazendo seu papel muito importante, e a interiorização desses conselhos aqui na Bahia também tem um papel extremamente importante. Esse é um processo que está crescendo muito, porque a expansão dos cursos de psicologia no interior, por exemplo, aqui na região nós agora temos 3 cursos de psicologia, né? Que são 3 faculdades que tem aqui, 2 em Itabuna e 1 em Ilhéus. E temos em outra cidade também, na proximidade, mas é especificamente aqui no sul da Bahia, nesse entorno que nos compete, nossa área de abrangência, são essas faculdades que oferecem o curso de psicologia. E a UESC, a partir do ano passado, que foi a aprovação do curso, que espera-se que seja implantada agora em 2025.
Né? Então, nós tivemos, são cursos que antes eram feitos da metodologia tradicional, estrutura clássica, de disciplinas, e agora eles estão vindo por módulos ou mesmo disciplinas, mas dentro de metodologias mais chamadas metodologias ativas de aprendizagem. Né? Onde o aluno, ele é a aprendizagem centrada no aluno, a partir do descobrimento do conhecimento, a descoberta, como esse aluno vai descobrindo e vai construindo seu conhecimento, né, dentro de diversas estratégias metodológicas que isso é apresentado. Então, digamos assim, para quem está nos assistindo, como isso se coloca na prática? Diríamos que é um laboratório social, mas a partir de quê? Da problematização junto com a comunidade, né, do conhecimento das demandas dessa comunidade, e a partir daí se questionando como é que esta ciência observa isso. E quais são as bases que nós vamos ter que descobrir para estudar e propor soluções junto com esta coletividade dos diversos problemas que se apresentarem, né? Tanto dentro de uma metodologia mais específica para o estudo dos problemas teóricos, quanto da problematização a partir de estratégias específicas conduzidas com o corpo docente junto com os discentes e a comunidade onde eles vão atuar. Perfeito. Professora, nós vamos voltar a essa temática da formação, dos desafios, dos tempos atuais e como o psicólogo lida com essas questões e como sua formação dá conta disso. Mas antes vamos ver algumas imagens, porque elas ilustram. A senhora preparou um conjunto significativo de imagens e representativo de imagens que ilustram um pouco desse caminhar do movimento da psicologia, mas começando com a menina Euriza. Aí é a menina Euriza. Dentro desse aspecto, dessa imagem aí, o importante para mim é que a criança que se sente amada e o que é que ela é capaz de fazer depois, que não sabe sobre os limites que podem vir, mas por se sentir amada, tem confiança e segue sempre para descobrir e formar-se nessa busca de fazer, aprender fazendo. Maravilha. Vamos passando, Rafa? Aí a turma do Colégio Divina Providência, década de 70, está ali no centro o professor Rui Povas. Professor Rui Povas, nosso confrade, a professora Joana está aqui nos bastidores, é a próxima entrevistada. Nosso confrade, Joana, está ali com uma turma enorme estudantes do Divina Providência. Professor Rui Povas é uma inspiração, um respeito, uma paixão, eu gosto, é um professor que... Eu tributo muito, muita consideração e essa inspiração para a superação, né? Por ser... aqui uma coisa, ele foi o primeiro entrevistado do Essa Gente Grapiona, nos deu a bênção para começar essa jornada. Maravilha, que fantástico. Essa condição de ter sido aluna de professor Rui Povas, de perseguir um 10 em uma redação e ter recebido 9,5, porque eu esqueci de acentuar a letra E para ser um verbo e não, né? Então, isso marcou muito para eu perseguir cada vez fazer melhor. Abre a imagem aí, Rafa, para a gente. Professora, quem mais está aí que a senhora aí nós lembra? Temos colegas que são médicos... Tem profissionais, a doutora Fátima, a doutora Robélia, que não estão mais aqui, Fábio Dantas, professor Genésio, que está em Brasília, né? Ele foi professor da UNB de música, também uma inspiração. Essa foto aí dá um programa. Ah, só essa foto aí tá muita gente. Então muita vamos gente ver outras boa. Fotos, porque senão a gente fica aqui não, só falando. Não, não, né? Essa aí é muita gente que constrói a região. A região. E tá? Aqui? Aí a minha formatura de psicologia pela Universidade Federal da Bahia, né? E nesse momento aí fui a oratória do a oração da oração. Fui oradora da turma, tá? Isso aí já me resgata a emoção. Muito forte esse momento na minha vida, por ser uma universidade pública. E essa aí é a base de eu ter perseguido o curso de psicologia para a Universidade Estadual de Santa Cruz, junto com as minhas colegas, de termos na região uma universidade pública e gratuita, com curso de qualidade também para oferecer para a comunidade. Perfeito. Mais uma, Rafa. A minha família,
Olha só. Meu marido, meus pais, meus filhos. Aí não está presente mais meu irmão, que ele já tinha, já foi falecido, que foi outra pessoa também de grande arrojo, né, no, no, na educação pública. Importante falar da família Santana também no campo da educação. É, a minha família Senhora Santana. E sim, além da escola Senhora Santana, minha mãe também é professora, foi professora. Ela foi professora de alfabetização. Então, junto ela com meu pai, é, o jeito de ser deles, do acolhimento e do amor para essas questões, de promover o crescimento das pessoas, e junto com, aí é o tributo muito, a matriarca da, da família Santana em educação, que é Edith Santana, que é professora Edith Santana, que é minha tia e madrinha, é, a educação com atenção pela amorização. Muito. O afeto faz efeito. E essa dedicação de querer atentar para o aluno, para os colegas, isso faz efeito. E é isso que eu procurei passar para meus filhos. Minha filha também é psicóloga e também é professora. Melhor escolha. Eu faço aqui um tributo também à tia Edith, tia como Edith, nós chamamos. Tia Edith. Porque comecei a minha carreira como docente na rede privada de ensino, na Escola Senhora Santana, e ali muito aprendi. O que aprendi ali hoje reverbera na minha prática, seja na comunicação, seja na docência. Vamos ver mais algumas imagens, porque eu quero chegar aqui um pouco naquelas que mostram os profissionais da psicologia em torno de Eurisa e de sua liderança. Então, não, ali nós temos Conselho de Regional de Psicologia. A liderança de todas, de mulheres... É, psicologia é uma profissão de mulheres, né? Também como educação, já está diversificada, porém ainda a predominância é disso. Então as mulheres sentiram muito. Aí, Conselho Regional de Psicologia, representação do interior, nós tínhamos, aí nesse momento é um movimento em Quaraci, certo? De interiorização, de psicologia ativa, quando já conta com outras lideranças que vieram depois de mim, pode passando, se for o caso, que é Carol, que também já está, Ana Carolina Moura Cabral, é conselheira também, que já vieram depois de mim, graças a Deus, essa expansão, talvez, de arrastar as pessoas para serem atuantes na psicologia faz parte. Passa aí, Rafa, para a gente. Vamos, essas do conselho você vai passando mais. Mas aqui psicologia ativa. Psicologia na praça, esse é o psicologia projeto? Psicologia na praça. Ai, Carmen psicologia... ali, rapaz. Carmen foi quem facilitou esse contato, Eurisa e eu. Participa com a gente da produção do programa e está ali, ó, na praça. Carmen mais Silvana, elas foram responsáveis para me colocar lá no conselho como conselheira. Ah, de repente, ela disse, bora, vamos, você entra aí, eu vou junto com você. Depois elas saíram e eu fiquei. Aí na seguinte, eu já coloquei, Carmen, agora é a sua vez. Vamos ver mais essa aí. Olha aí, já é em 2015... Um momento, psicologia já com outros profissionais já indo para representar. Temos Gisele ali. Essa daí também é psicologia na praça, já na Beira Rio, 2017. Psicologia na praça também, na Praça José Bastos, com abraço grátis. Aí é um movimento já junto, a psicologia junto com o pessoal do GAPA. Né, a campanha de... Bem representativo, bem no coletivo, né? Coletivo, foi muito bastante sensível, coletivo, todos nós. E as, aí a psicologia no movimento antimanicomial, aqui na praça, nós temos o colega José ali, e também os alunos vindo para a praça para dizer que trancar não é tratar, loucura não se prende. Aí já com o pessoal da implantação, né? Raimundo Cosme ali? Isso, Raimundo Cosme, que o grupo da Unime, de administração, ressaltando o movimento que teve a Unime junto com essa gestão, trabalhava com o Shopping Unime Empreendedor. Era a formação de empresários a partir da simulação de organizações. E eles chegavam até a fazer patentes a serem compradas as marcas que eles instituíam lá naquele movimento. Então, é muito importante isso para a formação de empreendedores. Aí já a nossa participação junto com o Conselho Regional de Psicologia, dentro do plenário, né, eu já estava como conselheira. Tá em Salvador. Em Salvador. Aqui a implantação do escritório de representação local do Conselho de Psicologia. Então, o quadro de apoio ali. Isso, tá certo. Aí com os meninos, aí com a Carmen também, nós fomos para a mostra Crepop, né, de referências
em políticas públicas e psicologia, os meninos apresentando trabalho lá, nós fomos o maior grupo levando, aí já é outra gestão também, em Salvador, foram duas gestões que nós fomos conselheiras, aí é o movimento que existe, nós aqui em Itabuna, na região sul, junto, nós somos a maior delegação de psicólogos participando na criação de teses, ou seja, de como é que o conselho, como é que a gente quer que o conselho trabalhe? O que é que a gente quer que o paute conselho? E isso é preciso que os psicólogos se apropriem, se aproximem mais. E aí, já na UESC, é o dia, UESC, o grande dia? O dia de aprovação do curso de psicologia da UESC, muita emoção. O grupo trabalhou muito, as autoras do projeto do curso, as psicólogas Karina, Conceição Scaldaferri e a pedagoga Maria Luísa, todos trabalham interdisciplinar, porque a psicologia é uma ciência que dialoga com outros campos de conhecimento bastante. Aí já é a psicologia e sarau. A gente também se reúne para poder falar sobre arte, cantar, dançar. Aí o movimento de discussão das teses, das propostas que levamos para Salvador. Professor Formigli ali. Professor Formigli. Maravilha. Tem Sueli Lima também, Lorena e todo mundo. O importante é participar e fazer com que cada vez mais colegas participem. E olha só, professora Euriza, comigo aqui no bate-pronto com as imagens, agora pode dar um descanso na voz, porque ela foi retada aqui, comentando uma por uma em cima da outra e não deixou a peteca cair. Professora, eu quero dizer que nós estamos chegando no quadrante final do nosso programa. Sim. Quero agradecer, porque muito havia de ser dito e muito foi dito, mas um programa limitado em termos de tempo, nós temos que lhe convidar para vir de novo, continuar contando essa história. Mas nós não podemos deixar de transmitir para o nosso telespectador o que se espera da formação do profissional em psicologia com a chegada do curso na Universidade Estadual de Santa Cruz e, nesse contexto de conversa, pensar um pouco de quais são os grandes desafios que o profissional de psicologia encontra nessa sociedade em constante transformação. Nossa, é uma pergunta extremamente complexa. E é uma resposta extremamente complexa também. E aí a pessoa lhe dá 2 minutos para falar. É um desafio, né? Então, a resposta dada. É um desafio para a própria formação, é um desafio para o profissional que está se formando, porque é um campo que está constantemente em transformação, porque a sociedade não para. Né? A realidade, ela se apresenta cada vez mais desafiadora para as pessoas, para os seres humanos, para nós que somos também seres humanos, que estamos vivendo, e nós precisamos seguir, como diz o Código de Ética, estarmos preparados, pessoal, teórica e tecnicamente. Pessoal, precisamos nos cuidar. Enquanto pessoas, como seres humanos, precisamos também ter nosso momento de buscar ajuda para nos conhecer cada vez mais em profundidade, para estarmos inteiros e presentes na escuta em todos os lugares que o ser humano requisitar a nossa colaboração. Saber que nós não somos donos da verdade nem donos dos sujeitos. Nós estamos ali à disposição para que ele possa... Nós precisamos chegar ao momento que nós não sejamos mais necessários. Porque isso significa autonomia do sujeito, uma sociedade digna que oferece qualidade de vida para os seus cidadãos. Então, é nessa busca que se cumpre os princípios do Código de Ética da Psicologia e que se efetiva através dos projetos político-pedagógicos dos cursos, deixando sempre aberto para a investigação científica a partir das demandas dessa sociedade, renovar os estudos, renovar as aplicações das teorias, fazer essa interlocução com a diversidade cada vez mais crescente na nossa sociedade, com todos os aspectos sociais, todos os aspectos da saúde mental, do psiquismo, neurológico, principalmente, que estão chegando aí, que estão requerendo a nossa dedicação. E saber dedicarmos com humildade e perseguirmos essas informações é isso que vai abrir a trilha para que o profissional se afirme. E nesse aspecto, os cursos precisam ser renovados. Já saiu uma nova resolução, né? Recentemente, no final do ano passado, em outubro, saiu uma nova resolução, novas diretrizes, ou um aperfeiçoamento das diretrizes anteriores para os parâmetros curriculares nacionais, para que as escolas e as faculdades possam acompanhar a demanda dessa sociedade. E que a gente participe do conselho.
Porque somos nós que trabalhamos, somos nós, que, nós profissionais de psicologia, que podemos contribuir para que o conselho reflita e atenda a nossas necessidades também de atuarmos pra, na construção dessa sociedade de conhecimento que se chama psicologia. Maravilha. Professora, quero deixar um convite aqui para a senhora. Quando tiver tudo pronto para receber a primeira turma do curso de psicologia da UES, com fluxograma, organização de todo esse material, a senhora volta aqui para poder anunciar para a sociedade do que for possível, porque tem as questões que são mais internas, mas aquilo que for possível, fazer esse grande convite, essa grande mobilização em torno do curso de psicologia da Universidade Estadual de Santa Cruz. É, será um prazer, nessa oportunidade espero trazer também outras colegas que aí podem dialogar, né? Nós dialogamos, podemos... Faz aqui uma roda de conversa. Uma roda de conversa, perfeito, uma roda de conversa, porque é a partir dessa roda, foi nessa roda de conversa que foi construído o curso de psicologia da UESC, onde eu sou apenas uma das representantes. E nós temos um grupo muito grande, agora então, que é interdisciplinar, que vamos começar a trabalhar de uma maneira ferrenha para que tudo esteja pronto para acolher aquele que vier em confiança para o curso da UESC também. Agradecendo aqui, especialmente, a vocês daqui da TVI, parabenizando pelo desafio que é enfrentado também no dia a dia de levar para a sociedade o que é que se faz aqui na nossa região e para que a gente possa cada vez mais reconhecer que fazem-se muito um bom trabalho aqui na nossa região. Precisamos valorizar, participar, cooperar e seguir. Muito obrigada. Nós é que agradecemos e depois dessa conversa sobre a história da psicologia, a partir da história de vida e de luta da professora Euriza, nós lembramos a você que nosso programa vai ao ar toda terça-feira às 21h30 e todo sábado às 18h30 pela TVI, pela TVC e pelo YouTube da emissora. Esse é o Essa Gente Grapiona, feito sempre especialmente para você.